este canal antes, porque eu já reagi a palavras que são diferentes em português de Portugal e em português do Brasil. E oi, gente, fiz tudo, como é que vocês estão? Vocês estão bem? No vídeo de hoje eu vim reagir à gramática portuguesa, está ficando mais brasileira. Eu já trouxe este canal antes, porque eu já reagi palavras que são diferentes em português de Portugal e em português do Brasil, e eu adorei este canal.